And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden. Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area. A não ser que eu esteja redondamente enganado, este é um dos dias mais aguardados do calendário do futebol mundial. É o começo de um novo certame, onde todo mundo vai ter a oportunidade de consolidar o favoritismo ou surpreender os adversários. São muitos times, muitos objetivos, mas a recompensa só chega para quem vencer dentro de campo. A Arena do Corinthians é relativamente nova, mas o bando de loucos canta como sempre. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Que jogador você destacaria no jogo de hoje, Mauro? Como todo ala, o Chilwell tem liberdade para apoiar. Mas mesmo se não tivesse essa liberdade, mesmo se jogasse uma linha de quatro, quase que um crime lesa a bola deixá-lo preso. Ele chega com muita força e muito talento lá na frente. Chilwell tá se destacando na temporada. Concordo com você. Fez o lançamento pra frente. Renato Augusto. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante pra torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Vem o passe. Bela roubada. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Tentou um companheiro mais adiantado. Sarra! Escanteio. É boa chance de aproveitar. Foden! Bela defesa do goleiro! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Está em Mbappé! Isso é que é jogar pelo time! Que reação rápida, que impressionante! É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Só dois escanteios para o adversário até agora. O Atlético Mineiro pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso. Subiu alto e tocou de cabeça. Boa defesa. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. O Atlético Mineiro vai bater o quarto escanteio. O adversário em por cima. Subiu. Para fora, mas foi por muito pouco. Mais um escanteio para o time. Já são cinco, hein? Por sua vez, o adversário teve quatro chances de escanteio. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Tentou chegar. Vai dar. Não deu. Faltou um pouquinho só. Meteu ali pela esquerda. É a chance do contra-ataque. Tentou o passe. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente chutou! Seria maravilhoso! Ele tem que ficar frustrado mesmo. A jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede. E o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? E a bola chegou nele! Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Fez o passe. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final.
Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Chegou em cima na hora certa. Olha a batida. Esta raspou a trave esquerda. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir, olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Esse é um time que sabe o que fazer com a bola e também sem ela. Tem muita inteligência para não deixar o adversário jogar. Olha o chute! Vai fazer gol! Atlético Mineiro abre o placar. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O Atlético Mineiro saiu na frente. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Mandou a bomba! Ele fez a falta. O juiz está certo. Uma boa chance, hein? Mas o ângulo é ruim para uma batida direta. Renato Augusto. E ele fez mais um desarme. Bola direta ali para o Mbappé. Tem chance de finalizar. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Haaland. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. A chance foi legal. Com lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. É a sexta chance de escanteio que eles têm na partida. Nenhum escanteio para o outro time ainda. E ele consegue afastar a pressão. Bola enfiada pelo meio da defesa. Saltou e tocou de cabeça. É, o goleiro tirou só com o olhar. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. Two added minutes has been indicated. Nacho. Chilwell. Estava bem colocado, cortou a bola. Está armado o contra-ataque. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Zaha defendeu. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Ganhou por cima de cabeça. E agora, o que é que eu faço? Acabou a primeira parte do jogo. Mauro, como você avalia o primeiro tempo? O time mereceu essa vantagem inicial porque buscou mais o gol, finalizou mais vezes com o adversário. Agora a questão é saber se na segunda etapa conseguem manter o mesmo pique, o mesmo ritmo. 1-0 é o placar por enquanto. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo só perdeu os primeiros momentos do segundo tempo. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Daniel Alves. Pedro. Interceptação fundamental. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Vem a batida! E o time vai ampliando a vantagem.
Foi tudo muito rápido. Ele foi lá e conseguiu o gol. Uma verdadeira aula, uma palestra de contra-ataque, Milton. Rápido, decisivo e preciso. A defesa não teve tempo de reagir. 2 a 0 e o adversário. Boa chegada. A jogada poderia levar perigo. Ele entrou no tempo certo. Recebe Zaha. Boa marcação. Acabou tomando a bola. Pra quem tá contando aí, hein, é o 8º escanteio. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não.